Oferecimento Ares Motos, a sua moto Honda está aqui. Casa Ceará, móveis e eletros. Ótica Cristal, conceito em correção visual. Laboratório de Análises Clínicas Adolfo Lutz. E Ótica Focus, design e qualidade em óculos. De passagem por Iguatu, esteve por aqui Tássio Geressati, bem-vindo aqui a Iguatu. O senhor também é mais um fiel também aqui, a senhora Santana. Muito bom dia. Bom dia, alegria muito grande estar aqui em Iguatu com todos os nossos amigos aqui presentes. E novamente retornando a essa cidade, esse município maravilhoso, que sempre me recebe de uma maneira realmente emocionante, pelo carinho, pelo cuidado, pela amizade. E viemos aqui aproveitar as festas de Nossa Senhora de Santana e pedir que abençoe essa nossa caminhada. Caminhada essa começou muito bem, com a pesquisa Ibope, colocando o senhor bem à frente, mas a gente percebe que o senhor está em campo, né? Não vai se deixar se levar por números. Não, a pesquisa é sempre uma fotografia daquele momento, e a gente sabe que a gente reconhece, agradece, mas sabe que a gente tem que trabalhar, tem muita. A eleição é uma festa democrática e que quem decide na pesquisa é o povo e na hora da eleição. E nós estamos conversando com o povo. Nos vendo nesse momento, você que é sempre um jornalista muito atuante, muito rápido, buscar notícias. Nós estamos aqui no Iguatu para participar dessa caminhada de Nossa Senhora de Santana. E ainda vamos, depois daqui, vamos depois participar com a posição ao lado dessa grande liderança que sempre sou do Estado e do Estado de Ceará. Meu querido companheiro, a gente vai ao lado do prefeito Delilo e tantas outras lideranças que estão aqui ao lado do meu companheiro do Chapa, senador Tássio Geressati. Ainda hoje vamos novamente para Aleluia, lá em Fortaleza. Isso também está acontecendo lá no capital.